What's wrong now, my little dove? Don't little dove me. I saw you tonight twice during the performance. You smiled at that pasty face and knocked me to blood. Now don't try to deny it. Who's that? Give it to me. It's addressed to Monsieur Shaggy. I knew it. It's perfume. I can smell it from here. Give it to me. Watch out. His makeup. Please, my dear little lady. Don't you, dear little lady, me. I'm not a lady and you know it. Let me read that. After I've read it. You don't expect me to stand here and watch you read a goose pimply love letter. So long as I don't get goose pimply reading it. Give it to me. No. She says I owe her 2,000 francs. What? Oh, darling, I'm so sorry. And for that, you crippled me for life. Oh, darling, I'm so sorry. Now it will be infected. Am I forgiven for being so cruel to my little Eugene? Yes, my little rabbit. Oh, yes, but what a pleasant way to die, darling. Bem-vindos aos Filmes Muito Raros. Desta vez, o canal mostra um programa sobre o virtuoso e alegre cantor francês Maurice Chevalier. Possuidor de uma gloriosa carreira no cinema, seu forte sotaque alimentou a imagem de que ele melhor representava sua terra na América. Boa sessão. And what a joy they're bringing, 'cause you're happy when you're singing your happy song. How you read now, come on, sing. Do, re, mi, fa, sol, la, si, it's just the easiest thing. Podemos vê-lo com a famosa atriz francesa Miss Tanguette no curta-metragem Soirée Mondaine, em 1917. No século XIX, o entretenimento já incluía o musical entre os vários shows de variedades no vaudeville. Balés, acrobacias, apresentações dramáticas, a pantomima, a ópera cômica e o burlesco. Na segunda metade do século surgia a comédia musical, uma combinação de balé romântico com o melodrama que tanto atraía o público como os produtores. Maurice, nos agitados anos 20, já desfrutava de grande popularidade do music hall francês. E no final da década vai aos Estados Unidos, onde no cinema fez parcerias com grandes estrelas. O Tenente Sedutor, de 1931, nos braços de sua compatriota Claudette Colbert. Ama-me Esta Noite, 1932, brilhando com Jeanette MacDonald. Lição de Amor, 1933, ao lado de Anne Dvorak. E já no final da carreira, em Fanny, 1961, com Leslie Caron e Charles Boyer.
o sofisticado e também fantasioso ator sempre transmitiu a imagem de um cavalheiro. Maurice Auguste Chevalier nasceu na cidade de Paris em 1888. Filho de um francês pintor de paredes, Victor Charles Chevalier, e Josephine Van den Boucher, uma bordadeira de ascendência belga. Era o caçula dos irmãos Charles e Paul. O pequeno Maurice contava ainda com 8 anos quando seu pai, um alcoólatra, acabou abandonando a família, o que causou grandes dificuldades à criação dos filhos. O fato o aproximou muito de sua mãe. Ainda criança, desejava ser um acróbata, mas um acidente no picadeiro o fez abandonar o sonho. Por necessidade, largou os estudos aos 10 anos. Trabalhou em muitos empregos diferentes, aprendiz de carpintaria, eletricista, em uma fábrica de colchões e outros, até que se interessou em atuar. Aos 12 anos, em 1900, já era contratado como cantor e mímico em um café de Paris, no Boulevard de Strasbourg. Ingressou no popular cabaré parisiense Folie Bergère, em 1908. Foi quando teve um caso com a jovem cantora Freel, com a qual fazia uma dupla. Devido ao vício de cocaína dela, Maurice rompeu o relacionamento. Pouco tempo depois, conhece a atriz Mistanguette e se torna seu parceiro em casas de espetáculo, vários curtas-metragens e um novo caso de amor. Participou da Primeira Guerra, tendo sido ferido e feito prisioneiro na Alemanha por 2 anos, onde começou a aprender o inglês. Foi libertado graças a um esforço da atriz francesa, que conseguiu a intervenção do rei da Espanha, que era seu admirador e possuía neutralidade com a Alemanha e a Grã-Bretanha. Em busca de oportunidades, encontrou trabalho em Londres e, em 1917, já alcançava fama no Cassino de Paris. Cantou também para os soldados britânicos e americanos. Na ocasião, conheceu o jazz e o ragtime. No início da década de 20, excursionou pelos Estados Unidos, se apresentando na Broadway. Em 1928, o diretor de cinema Richard Wallace o convidou para integrar os filmes da Paramount e estreou em Hollywood no filme Os Inocentes de Paris, 1929. Foi o início dos populares musicais americanos. Maurice Chevalier já era um astro na França. Passa a desfrutar de fama internacional da noite para o dia. Em pouco tempo, é considerado o francês mais popular do mundo. Maurice se casou 2 vezes, com a dançarina Yvonne Vallée, em 1927, com quem era parceiro nos números musicais do Music Hall. O conturbado casamento levou ao divórcio em 1932. Em 1937, sua companheira foi Nita Hayah, uma jovem atriz judia. A união durou até 1946. Não teve filhos. Durante a Segunda Guerra, Maurice fazia turnês na França, bailes de caridade a fim de arrecadar dinheiro para a resistência e apresentações para franceses em um campo alemão
em troca da libertação de prisioneiros de guerra. Em 1944, com a libertação da França pelas forças aliadas, foi acusado injustamente de colaborar com a Alemanha, tendo seu visto de entrada nos Estados Unidos recusado por vários anos. Se apresentou em Estocolmo em 1949, numa manifestação beneficente comunista contra armas nucleares, que influenciou ainda mais sua popularidade no período do macartismo. Após a guerra, o ator, quando esteve em Marne-la-Coquette, criou uma paixão pela vila e se instalou lá nos seus últimos 20 anos, em um bairro residencial de alto padrão, à beira de parques e florestas, onde recebia ilustres convidados como o cineasta Marcel Pagnol ou a famosa cantora francesa Edith Piaf, e batizou a pequena vila com o apelido de sua mãe, La Luque, a cidade que ele acolheu ou homenageou nomeando a escola primária municipal com seu nome. Em 1943, o artista dos palcos e das telas decidiu escrever suas memórias, colecionar obras de arte e a pintar. Comparado a Chaplin por sua caricatura, o charmoso e bem-sucedido ator francês ficou conhecido por seu chapéu de palha e a bengala. Four little girls, four little girls get bigger every day. Maurice Chevalier foi um ícone dos famosos antigos musicais românticos do cinema. Agora veremos uma amostra dos seus principais filmes. Thank heaven, thank heaven for little girls. Alvorada do Amor. Um enorme sucesso de bilheteria foi esta agradável opereta, que recebe um sutil toque de sofisticação do diretor Ernest Lubitsch. Uma rainha vive um confuso casamento com um conde que se sente infeliz e, revoltado, causa um rebuliço até que ela tenta persuadi-lo oferecendo alguns poderes da realeza. Marcou a estreia no cinema da cantora e atriz Janet McDonald e foi a segunda presença de Maurice em Hollywood. Atuação que emergiu e confirmou o brilho de sua trajetória na América. Embora não tenha sido premiado com o Oscar, o filme conseguiu 6 indicações, entre elas de melhor filme, diretor, fotografia e melhor ator para Maurice Chevalier. Um Romance em Veneza. Comédia leve e romântica, foi um musical com ingredientes de uma linda história familiar que, com um ótimo enredo, apresenta o astro francês ao lado de sua conterrânea, Claudette Colbert. Pierre,
um cantor e guia turístico em Veneza se apaixona por uma jovem filha de um empresário, mas não vai ser fácil conquistar seu amor. Foi mais uma indicação ao Oscar de melhor ator recebida por Maurice. O ator e cantor encanta a América com uma trilha sonora que soa como habitual, porém traz um novo conteúdo, um clima poético, harmonizado com o contexto e caracteriza o seu primeiro grande sucesso nos Estados Unidos. Simultaneamente, outra versão foi rodada em francês, praticamente com o mesmo elenco. A Viúva Alegre. Novamente uma brilhante sequência da parceria com o diretor Lubitsch e Jeanette MacDonald. Um clássico inspirado. Bela, rica e conformada viúva é cortejada por um príncipe que é enviado por seu monarca para cumprir a missão de trazê-la de volta ao seu reino com sua fortuna. No entanto, se submete a diversas situações embaraçosas. O diretor cria um clima de uma espirituosa ousadia, presente nos diálogos quase indecentes, mas sempre inteligentes. Possui um bom elenco, e o maravilhoso figurino ainda recebeu o Oscar de melhor direção de arte. O lindo e romântico musical é uma das muitas adaptações da opereta homônima do compositor Franz Lehár e foi o grande sucesso de bilheteria do ano. Folie Bergère de Paris. Filme em que Maurice obteve o maior brilho na carreira até então, foi uma glamourosa e encantadora comédia. Um artista de uma casa musical é sósia de um banqueiro e é chamado para substituí-lo em um evento. Um prato cheio para mal-entendidos e confusões. Foi um musical de grande sucesso. É um deleite ver o cantor estrelando um papel duplo com talento e alcançando o sucesso da crítica. Com a linda cena precursora de Cantando na Chuva, foi premiado com o Oscar de melhor coreografia. A produção teve dois remakes. Uma Noite no Rio, 1941, com Carmen Miranda e Don Emmett. Também em 1951, Escândalos na Riviera, com Danny Kaye e Gene Tierney. Marcou o início de um grande hiato de 20 anos em que o ator deixou de atuar em Hollywood, produzindo na Europa até seu retorno em 1957. Imperdível para os fãs de Maurice Chevalier. Ciladas. De volta à França, o ator estrela um charmoso suspense dirigido pelo diretor alemão Robert Siodmak, que também fez muito sucesso nos Estados Unidos. Após assassinato de uma dançarina, a polícia, ao investigar o caso, utiliza uma jovem como isca, que se infiltra na boate de um suspeito, porém atraente, proprietário. Contém bom elenco e um excelente roteiro, repleto de reviravoltas,
e um lindo contexto erótico que sofreu repreensão e ainda chegou a ser proibido pelo nazismo durante a guerra, devido à participação de judeus no elenco. Um bom exemplo de noir europeu da época, com interessante mistura de comédia romântica, sombrio thriller policial e o alegre toque musical de Maurice. O silêncio é de ouro. Com uma premissa de uma comédia dramática, é um adorável romance que aborda o período do cinema mudo no início do século passado. Num estúdio de cinema mudo em Paris, transcorre o triângulo amoroso entre um diretor, seu pupilo e a bela jovem recém-chegada ao local. O aclamado diretor francês René Clair, com muita elegância, determina uma presença forte do seu estilo, um sutil sarcasmo e humor inteligente. Nos Estados Unidos foi exibido com o título Man About Town, Homem sobre a Cidade. Raramente exibido, um filme que merecia mais difusão. Poderia ser um pouco mais conhecido. Um Amor na Tarde. Uma trama simples, romance sofisticado e malicioso, foi o seu primeiro filme em Hollywood, após 20 anos. Mais um enredo se passando em Paris. Uma moça sonhadora se encanta com um homem maduro, rico e mulherengo quando vai avisá-lo de que o marido de sua amante tem a intenção de matá-lo. Ela procura lhe provocar ciúmes e a partir daí se inicia uma intriga de encontros amorosos. Ele contrata um detetive para espioná-la e este se surpreende ao descobrir que se trata de sua filha. É uma açucarada aventura bem-humorada, com uma primorosa direção e uma trilha sonora apaixonante. A presença de Maurice em uma fase excepcional da carreira é o destaque memorável do filme. Gigi. Passado durante a Belle Époque, na virada do século XX, é um premiado, luxuoso e divertido musical que com doçura, deleites visuais e equilíbrio traz uma adorável aventura parisiense. Um cobiçado solteiro, conhecido na alta sociedade, um bon vivant, se apaixona por uma jovem alegre e agitada, mas que precisa de aulas de etiqueta. Ele conta com a ajuda de seu tio, experiente e conquistador. Recheado de etiquetas, possui um charmoso e impecável roteiro. Mesmo contestado por parte da crítica, venceu o Oscar da Academia em todas as 9 indicações, incluindo o melhor filme, diretor e ainda a portentosa direção de arte e as belíssimas fotografia e trilha sonora. Gigi. Foi considerado um dos últimos grandes musicais históricos da Metro.
O Escândalo da Princesa. O filme é uma ternura com um elenco maravilhoso. Comédia romântica do tipo que não se faz mais. Uma reflexão sobre nobreza, honra, política e feminismo. No início do século XX, princesa insaciável não resiste aos seus desejos sexuais, se apaixona por um milionário americano e entra em conflito com a mãe que quer um casamento com um príncipe. A paisagem austríaca está simplesmente linda. Além dos cenários nos palácios de Viena, com exuberantes fotografia, figurino e iluminação. Um clássico gostoso de assistir e uma amável trilha musical. Maurice Chevalier, como um príncipe e pai da protagonista, está absolutamente encantador. As canções do ator, cantor e dançarino Maurice Chevalier, nas décadas de ouro de 30 e 40, permaneceram com enormes sucessos. O ator atuou em muitos filmes americanos neste rico período do cinema, porém, na época, também esteve presente em muitas produções britânicas e francesas. Break the News, 1938, dirigido por René Clair, ou Le Roi, 1949, de Marc Gilbert Sauvageon. Em suas memórias, escreveu que sempre viveu tipos bem-humorados, divertidos, mas vazios de emoção, porque seus filmes estouravam de sucesso e por isso não se fazia alterações em seus personagens. Uma singela homenagem. Rui Maurice Chevalier, na pequena cidade de Marne-la-Coquette, próxima a Paris, onde viveu por muitos anos. Rosalind Russell, em 1959, entrega o Oscar honorário, uma homenagem pelo conjunto da sua obra. It has been given to a man who has found a very comfortable home in the hearts of all moviegoers and theater people throughout the world for the last 50 years. He can't seem to find a competitor. To the Academy and to the entire motion picture industry, with the Board of Governors has voted to give this special honorary award to one Maurice Chevalier. In my country, we have a special way of thanking an attractive lady. We say, can I kiss you, Auntie Mammy? Em 1961, participa de um especial de TV com o ator e cantor Bing Crosby. Pêche au flanc de Panama, de loin elle vous sourit, car elle reflète la mer, la douceur et l'esprit de Paris. Une station de métro entourée de bistrots, Pigalle. Et vers minuit, un refrain s'enfuit d'une boîte de nuit, Pigalle.
já aposentado e fora das telas, foi persuadido a cantar a música tema da comédia musical de animação Aristogatas, dos estúdios Disney, em 1970. Which pet's address is the finest in Paris? Which pet's possess the longest pedigree? A gravação foi a sua última participação no cinema. Morrisse, em sua trajetória, além de duas indicações de melhor ator ao Oscar da Academia, recebeu muitos prêmios, entre eles o Globo de Ouro, os troféus Cecil B. DeMille e George Eastman, e inclusive uma estrela na calçada da fama de Hollywood. We met at 8. I was on time. No, you were late. Ah, yes? I remember it well. We danced with Maurice Chevalier. No final de sua vida, passou por crises de depressão e, em 1971, tentou suicídio com overdose de remédios, pílulas para dormir e outros. O fato causou lesões em seu organismo que se agravaram meses depois. Faleceu em 1972, aos 83 anos, em Paris, no dia 1º de janeiro. Aplaudido nos quatro cantos do mundo, o inimitável parisiense retratou em seus filmes de Hollywood diversão e sensualidade numa carreira de mais de 50 anos. How strong you were, how young and gay, a prince of love in every way. Oh, yes. I remember.